Fala, dias escolhidos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta à nossa série sobre os Grey Monsters, sobre os Greymons. E a gente finalmente vai continuar ela depois dessas semanas aí diferentes que a gente teve, né? Dessa vez a gente vai estar falando sobre a variação mais conhecida e talvez até mais famosa do que a versão original, né? Do Wargreymon, a gente vai estar falando sobre o Black Wargreymon. Então, vamos começar? Vambora! Então, por que esse Digimon se tornou tão popular? Eu acredito que todo mundo que está assistindo esse vídeo e que assistiu a temporada Digimon Adventure 2 naquela época sabe que quando ele apareceu pela primeira vez, ele automaticamente se tornou um dos favoritos. Ele era, e talvez seja até hoje, o Digimon favorito de muitas e muitas e muitas pessoas. Até para aqueles que hoje nem acompanham mais Digimon, Black Wargreymon se tornou meio que uma lenda dentro dos animes que se passavam na televisão e por aí vai. E eu diria que a explicação para isso é que o próprio Wargreymon já era um Digimon extremamente popular. Desde quando ele apareceu em Digimon Adventure, ele era favorito de muitas pessoas. Daí então eles decidiram dar pro Goku o seu Vegeta, né? Como assim? Bom, o Black Wargreymon era basicamente um rival do Wargreymon. Quando ele apareceu pela primeira vez, ele e o Agumon tiveram várias conversas. Eram episódios assim bem longos, onde você via o Agumon tentando apenas trocar uma ideia com o Black Wargreymon para tentar entendê-lo, né, para as coisas mudarem e tudo mais. Até que, no final das contas, o Black Wargreymon acabou se tornando um Digimon melhor e ajudou todos eles até o final mesmo, né? E então ele se tornou popular. Ele era basicamente uma versão, nos olhos de muitas pessoas, melhor do Wargreymon. Ele tinha cores super legais, ele tinha ataques super destruidores, semelhantes aos do Wargreymon, porém ainda mais destrutivos. Ele parecia ser bem violento e tinha uma personalidade super calma, às vezes muito calculista, às vezes ele era bem sereno, mas ao mesmo tempo, se você mexesse com ele, ele era super violento. Digamos que ele foi um dos primeiros rivais desse estilo que foram criados em toda a animação japonesa, né? Então, por exemplo, se você já assistiu Naruto e você conhece o Sasuke, você sabe mais ou menos como o Black Wargreymon era, mais ou menos, né? Então, dá pra vocês entenderem por que ele acabou se tornando tão popular. Então, ele basicamente foi o Digimon que originou essa coisa dos Black, né? Os Digimons Black. Onde quando um Digimon tem o Black no nome, ele tem cores diferentes, ele tem a personalidade diferente, ele é mais do mal e ele passa por evoluções das trevas muitas vezes, ou que são cavaleiros malignos e extremamente poderosos. E então, ele foi a origem de tudo isso, lá no começo, lá nos primórdios, tantos anos atrás. Depois dele, muitos e muitos e muitos outros Digimons que possuem o Black em seus nomes vieram. Até pra própria linha evolutiva do Black Wargreymon, com certeza. A gente viu o Black Agumon só depois do Black Wargreymon, e o Black Greymon, e por aí vai, né? O que acontece, galera, é que isso se tornou uma coisa muito especial na franquia. A gente vê vários Digimons conectados com essas coisas até hoje. O elemento lá que eles chamam de Black Digitron foi criado para que outros Digimons ganhassem a forma Black de maneiras diferentes, sem que eles perdessem sua personalidade, mas fossem Digimons à parte, e isso tivesse a ver com alguma coisa estranha do mundo digital. Então, mesmo que seja apenas um pequeno detalhe, esse pequeno detalhe foi meio que genial para a franquia Digimon. Ele fez com que muitas e muitas e muitas pessoas se tornassem fãs de Digimon, só graças ao Black Wargreymon. Logo de cara, já vou tirar isso do caminho. Os Digimons Black normalmente são apenas variações de cor dos Digimons, que é uma coisa que a gente já tem em Digimon desde o começo. A gente tinha o Snow Agumon, que é basicamente um Agumon com cores diferentes. O que mais muda nesses Digimons, às vezes, é onde eles vivem, que tipo de ataque eles usam, né? Mas a maioria deles são apenas cópias, um pouquinho mais fortes, com um atributo diferente, por aí vai. No caso dos Black é a mesma coisa, porém eles são conhecidos desde o começo pelo fato de que eles são um pouco mais fortes. Às vezes mais rápidos, às vezes tem mais força, às vezes mais poder destrutivo, às vezes eles são mais resistentes. Eles perdem às vezes alguma coisa que a versão original tinha, mas ganham de outra maneira. Então, por exemplo, alguns Digimons Black são mais lentos, porém são mais resistentes. Outros são mais fortes mesmo, eles têm mais poder destrutivo, porém às vezes eles são menos resistentes, então eles sofrem muito mais dano que a versão original deles sofria. E tudo isso é bem importante. A gente lembra que
As outras variações têm diferenças. No caso dos Black, eles normalmente têm essas diferenças e acima disso, junto com isso, eles têm também o fato de que essas diferenças de força e fraqueza são aplicadas para que você, na hora de escolher entre um e entre o outro, você lembre, olha, eu vou querer o Wargreymon. Por quê? Porque o Wargreymon, além de ser vacina, é mais rápido. Ah, eu vou querer o Black Wargreymon, porque o Black Wargreymon, além de ser vírus, ele é mais forte, tem mais poder destrutivo e por aí vai. Então, e quanto aos ataques e habilidades desse Digimon? Eles são diferentes? Não, nesse caso eles são bem parecidos também. Então, por exemplo, o Wargreymon possui o ataque principal Gaia Force. O Black Wargreymon possui o ataque principal chamado Ankoku no Gaia Force, que se traduz para Dark Gaia Force. Então, quando o Wargreymon levanta as mãos e cria aquela esfera de fogo gigantesca, ele fala Terra Force ou Gaia Force, o ataque principal dele. No caso do Black Wargreymon, muitas vezes ele levanta as mãos e cria uma esfera de fogo roxa que ele joga, ou às vezes é uma esfera gigante e escura que parece um eclipse e ele joga nos inimigos. É o mesmo ataque. E quando ele acerta, causa uma explosão gigantesca e muita destruição. É o mesmo ataque com um nome um pouquinho diferente. Às vezes em jogos ou jogos de cartas, esse ataque é um pouco mais forte do que o ataque do Wargreymon, mas é basicamente o mesmo ataque. Fora isso, ele tem todos os mesmos ataques, que fazem as mesmas coisas. O tornado, os cortes de fogo, até eu vou dizer pra vocês que a armadura dele talvez funcione de maneira semelhante. Nas costas dele, ele ainda possui o escudo da coragem, chamado de Brave Shield também, isso tá na descrição dele. Porém, ele não tem a marca da coragem, o emblema da coragem lá, o brasão que o Tai usava em Digimon Adventure. Graças a ele não ter essa marca, esse emblema lá, todo mundo vê ele como uma versão do Wargreymon que é mais sombria, que tem princípios diferentes, a justiça dele funciona de maneira diferente. Realmente é assim. Na descrição dele é dito que ele é o total oposto do Wargreymon, ele pensa totalmente diferente. Porém, mesmo que ele seja assim, ele ainda tem um grande coração de guerreiro. Então ele odeia, ele detesta se unir, por exemplo, a outros Digimons malignos que sejam horríveis mesmo, que façam coisas terríveis ou que sejam fracos, ele não considera eles fortes, ele não se une a esse tipo de Digimon. A gente vê isso de certa forma, inclusive, na temporada Digimon Adventure 2 lá, porque a gente tinha outros vilões além dele, mas ele acabou se tornando o centro das atenções em certo ponto. Então, o escudo dele, não tendo a marca da coragem, acaba se tornando uma coisa muito importante, que de certa forma até se conecta à personalidade dele, como ele é. Junto com isso, ele também tem as garras dele, que são basicamente as mesmas garras que o Wargreymon leva com ele. Essas garras são muito importantes porque elas são chamadas de Dramon Killers, no caso do Wargreymon. De lá a gente sabe que ele causa muito mais dano e impacto em qualquer Digimon que possuir o Dramon em seus nomes, serem Digimons dragões importantes no mundo digital e por aí vai. O Wargreymon sempre é forte e tem vantagem contra esses Digimons. No caso do Black Wargreymon é a mesma coisa? Não dá pra gente ter 100% de certeza, galera. Eu diria que sim. Mas vamos colocar 90% de que sim, porque ele é basicamente o mesmo Digimon. Faz sentido que as garras dele funcionem da mesma forma, também sejam chamadas de Dramon Killers e por aí vai. Porém, na descrição oficial dele, isso não está mencionado. Isso é muito importante. Obviamente ele tem um perfil oficial, e lá não estão falando que ele tem as Dramon Killers, né? Bem importante isso, por quê? Porque isso é uma grande vantagem pro Wargreymon. Se o Black Wargreymon não tiver isso, isso faz com que ele seja mais fraco contra certos oponentes, os quais vão ser mais fracos contra o Wargreymon. Muito importante, né? Mesmo assim, em certos jogos e por aí vai, o Black Wargreymon usou as Dramon Killers da mesma maneira. Então, a gente pode imaginar que sim, seja a mesma coisa e faria sentido que fosse, mas não tem como a gente ter 100% de certeza nisso. Então a grande diferença entre o Wargreymon e o Black Wargreymon é que um é vacina e outro é vírus? Não, tem muito mais diferenças do que a maioria das pessoas imagina, né? Ele não é apenas um Wargreymon de cor diferente, ele não tem apenas o atributo diferente, ele tem várias coisas aí. Vocês viram, eu citei tudo isso pra vocês. Mas galera, isso é tudo sobre o Black Wargreymon, tudo que eu queria trazer pra vocês nesse vídeo. Eu quero saber o que vocês acham dele, então deixa aí nos comentários. Todos os seus comentários são sempre muito importantes. E também, como eu sempre peço, se possível, deixa um like, se inscreve no canal, liga o sininho, se torne membro do canal se você quiser. Deixo um abraço muito carinhoso para todos vocês. Muito obrigado a todo mundo que assistiu mais esse vídeo até aqui. E aguardo todos vocês para os próximos vídeos. Espero que todos vocês tenham um dia maravilhoso. Então fui, galera. Até a próxima. Tchau, tchau.